Escolha o caminho certo para seu futuro. Seja um profissional mais cedo no EgoSum. Agora você tem 9 opções de sucesso profissional. Além dos cursos que você já conhece, o EgoSum lança novas oportunidades de carreira. O EgoSum agora é segurança no trabalho, é sistemas de informação, é web designer e é logística. Escolha o seu curso, escolha EgoSum. Prudente de Moraes 3510. Ligue 3206-3856.